Boa noite, pessoal, tudo bem? Estamos ao vivo nesse exato momento pelo meu Facebook, aí Rodrigo Soares. Quero agradecer o carinho, você que está começando agora a entrar ao vivo comigo. Nós estamos começando o nosso programa Na Visão do Povo. Hoje eu pedi para matar a saudade, faz praticamente quase 40 dias que eu não sei o que é fazer uma locução, segurar o microfone dessa posição. Então, eu estava ansioso e eu quis fazer algo diferente para mim até relembrar, porque dá saudade, né? Ainda mais eu que trabalho com comunicação, a gente estranha um pouquinho. Mandar um forte abraço também ao pessoal que está pelo Instagram acompanhando a gente lá. Vai lá, locutor Rodrigo. Obrigado aí a todos vocês que estão acompanhando a gente também pelo Instagram. Nós estamos aqui pelo Face. A audiência está começando a subir. Eu quero agradecer o carinho. É o programa Na Visão do Povo, todas as quartas-feiras. Peço desculpa ter falhado uma quarta aqui, mas por questão de saúde, mas nós já estamos aqui restabelecido. Toda a minha equipe está preparadinha para estar acompanhando você. Você vai debater junto com a gente, conversar. E hoje eu tenho um convidado muito especial. Uma pessoa que vem fazendo um trabalho social muito bonito, é lá do Sinistro Motoclube. Se eu tiver errado, ele vai me corrigir aqui, mas é o meu querido amigo, claramente, quase pouca gente conhece ele por esse nome. Wagner Barcelos, carinhosamente chamado, vem aqui, Vagão. Ô, Vagão, que prazer ter você aqui. Bate, toca assim, ó. Agora é assim, né? É assim, é no pé, como que é assim, assim também, né? Olha, tô aqui com o meu amigo Vagão, isso aí. Wagner Barcelos? Wagner Marques Barcelos. Marques Barcelos. Falei certinho, Sinistro Motoclube. Sinistro Motoclube. Aqui de Araras, né? De Araras. Aliás, eu estou aqui com ele. A gente vai falar um pouquinho do trabalho social que o Sinistro realiza na cidade de Araras. Trabalho maravilhoso, são praticamente 18 anos de história Isso e aí. esse cara é o presidente. E também o fundador. Conta um pouquinho da história. Como vocês decidiram fundar o Sinistro Motoclube? Como começou? Bom, foi um convite do meu irmão. Meu irmão também andava de moto já, né? Eu que instruí ele pro meio, né? Olha que legal. Ele gostava de Opala, não gostava muito de moto. Tinha uma Sete Galo na época, comprei. Aí ele andou, se apaixonou. E aí ele deu a ideia de a gente querer montar um motoclube e tal na cidade. E fomos trabalhando essa ideia, né? Aí ele surgiu com o nome, eu achei legal, fizemos uma reunião com mais um outro pessoal que fez a fundação junto conosco e deu início a esse trabalho aí, que hoje está, na semana passada, completou 18 anos de estrada. Hein? 18 anos de estrada. Na realidade, vocês iam para fora, viu, pessoal, muita gente. Deixa eu ver a jaqueta aqui, é muito bonita, hein, Vagão? Pode tocar nela? Pode tocar? Pode. Oh, conta para mim, dizem que quem olha para essa mulher aqui se apaixona, como é essa história aí, ó? Como que é? Nunca olha diretamente nos nossos olhos ou para de nós. É Ah, é isso. Olha que legal. E aí você viu o pessoal todo com aquelas jaquetas, assim igual você, tudo, hoje, né? Aí você decidiu, vou montar esse motoclube. É que eu já andava desde os 19 anos, aí que eu já comprei uma primeira moto CB400 e eu ia para encontro de motos. Rapaz, sua mãe deve ficar bem brava, hein, mãe? Uma de 400 já. Minha mãe é gente boa. Sempre fala, né? Toma cuidado, menino, mas do resto tudo de boa. E a gente ia em eventos, nos encontros com motociclistas aí, depois um, dois ou três anos participando do meio, fomos pegando gosto e tal, até que eu com o Vlad decidimos criar o Sinistro Motoclube. Aliás, o começo, como todo início, não é fácil, né? Teve alguns Não. momentos assim de dificuldade, não foi? Até hoje tem momento de dificuldade, né? Isso aí é. As pedras no caminho sempre tem, né? Então a gente tem que saber romper os obstáculos oferecidos aí, né? Nessa estrada aí e prosseguir, fazer o clube crescer e ir pra frente, né? E depois que você fez a fundação, realizou, como que começou esse trabalho social do Sinistro? Porque hoje vocês são reconhecidos não só na cidade de Araras, mas no estado de São Paulo e no Brasil. A gente já sabe que tem ramificações de vocês em outros estados. Eu sei que tem no Rio de Janeiro, qual outras cidades também? Nós estamos em cinco estados: São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro, Paraná e Rio Grande do Sul. Olha que legal, parabéns, né? Foi o pessoal vendo o trabalho, começou a acompanhar, gostou e foi seguindo, né? Espírito Santo também. Mandar um Espírito abraço Santo pessoal do também? Espírito Santo. Que legal. Aliás, está no YouTube, como que está lá o Sinistro Motoclube. Sinistro E aí tem um Motoclube. canal meu, que é Vagão Sinistro MC, né? E tem um canal do Motoclube também. Aliás, Então, você virou produtor Facebook. agora, coloca os vídeos, as fotos, ficou A gente muito brinca top, lá, muito né? top. Na realidade, cara, é mais assim.
intenção é mais de você deixar um registro guardado para que daqui 10 anos, mais 18 anos, você consiga ver, nossa, como que era antigamente, né? Eu me arrependo de ter feito isso aí antes, né? Porque depois você vai lá, você vê os vídeos, é bacana pra caramba, né? Poxa, que legal, e fica marcado na história também. Exatamente, né? Além de divulgar os passeios que a gente faz, a ação social que a gente faz pelo Brasil aí, entendeu? Olha, eu contei um pouquinho aqui, só o começo. Você falou como surgiu, né? Isso. Eu pulando com outras etapas. Deixa eu só passar pra você. No início, quando a gente começou a rodar, fundamos o Moto Clube em 4. Hoje nós estamos em quase 250 integrantes, 5 estados, 37 cidades. Então começou pequeno, com 4, 5 integrantes, e a gente começou a ir nos eventos. Você perguntou como começou a ação social, né? Começamos a ir nos eventos e, pô, a gente está tomando uma cervejinha, distraindo, passeando, gastando uma grana, né? E começamos a falar de diferenças sociais, que às vezes a gente pode ter a oportunidade de passear, de gastar um dinheiro, né, ter uma vida um pouquinho melhor, que as pessoas, não que somos ricos, mas né, tem pessoas que não têm essa oportunidade, às vezes não tem um prato de comida para né, dar para os filhos. A diferença econômica, né? A diferença social. E nós começamos, entre os fundadores na época, a falar sobre isso. E também sempre tinha aquele estigma que... os motoqueiros eram tudo aboaceiro, que, né, que eram aliás, drogados. Os filmes fizeram isso, né? Exatamente. A gente viu Hollywood. É que se eu for aquela coisa de bar, briga de bar e outras coisas mais, é, né? É que em 1945, quando começou o motociclismo lá fora, era um pouco mais pesado. Principalmente porque o pessoal que montou os primeiros motoclubes no mundo eram ex-veteranos da guerra. Então, eles tinham toda aquela adrenalina, tinha muito trauma da guerra, e eles provocaram muitas coisas erradas, né? 1945, 1950, e o Hollywood vendo isso aí, né? Aproveitou, né? Filme, né? E tal, disso. Até o imagem foi ruim, né? No começo, é uma imagem boa, mas ao mesmo tempo as pessoas, isso. Muita parte ficaram com medo. Então, demorou décadas e décadas para desmistificar isso aí. Hoje o pessoal já eu não vejo mais isso. É assim, ó, lá fora, Estados Unidos, ainda tem um pouco de clubes que é mais visto como gangue. Aqui no Brasil, não. Aqui no Brasil, 95%, vamos dizer assim, que é clubes que tem filantropia no meio, a galera faz coisa para a sociedade, é uma irmandade, amizade de clube para clube, né? Então não tem aquela rivalidade que às vezes a pessoa acha que se encontrar com outro motoclube vai ter confusão, vai ter briga, e não é. Mas você sabe, Wagner, o Vagão, melhor dizendo, eu tenho visto até dentro dos clubes, que eu digo assim, torcidas organizadas, que há muito tempo a gente vê que aquela rivalidade, sim, briga, e vocês têm uma parceria com o pessoal do social tricolor. Sim. E eu estava falando que o Leandro Lima, um abraço forte para o Leandro Lima, e você faz um trabalho social muito bonito. Com a sopa que o César já me convidou para conhecer pessoalmente, que é até admirado, ou tem o dedo do sinistro lá fazendo, mas o que chama mais atenção é que você teria um evento agora de 18 anos de comemoração, e nesse evento, infelizmente, não deu para realizar pela questão da pandemia, já os outros anos passados, vocês arrecadavam muito alimentos, não é? Como que funcionava essa parte aí? Teve anos que a gente conseguia arrecadar 13 toneladas de alimentos. E essas 13 toneladas, o que a gente faz? A gente distribui na Ancra, na Casa Dias, São Judas Tadeu, Orfanatos, OSAF, por aí vai. Não vou lembrar todos os nomes das instituições. Mas a gente sempre apoiava as instituições daqui da cidade. Da cidade. E Arara se beneficiava não só na parte social, mas também na parte econômica. Sim. Porque o evento de vocês, eu acompanho, pelo menos eu nunca vi uma briga lá que falou, olha, aconteceu. Não, ao contrário. Eu vi as pessoas indo, se divertindo muito lá na festa, como vocês faziam, sim, vários shows, né? E depois movimentava a parte de hoteleira da cidade, de alimentação, posto de gasolina, porque vinha muita gente fora. Hotel. Ano passado, se não me engano, enchemos 2 hotéis da cidade. Olha que maravilha. Então, assim, o sinistro hoje, desses 18 anos, ele tem uma história muito bonita, sim, na cidade. E aí, vocês decidiram fazer recentemente a alimentação dos caminhoneiros. Foi bem no começo da pandemia, né? Sim. Vocês entregaram a doação de Marmitex. Como que tomou essa iniciativa? Como que foi? Foi um primo do nosso vice-presidente, o Carlão, Carlos Vieira, né? Que chegou até o Carlão e falou assim, pô, tá acontecendo isso no posto ali, por causa da pandemia, da quarentena, fecharam o restaurante. Então, os caminhoneiros chegam lá no restaurante, às vezes com fome, não tem como comer, porque não tem um comércio ali para vender. E eles estão indo dormir com fome. Será que eles não podem fazer alguma coisa? Aí ele trouxe a ideia até a mim, eu abracei.
a esposa dele, entre outras pessoas do motoclube, começou a se mobilizar, alguns com arrecadando alimento, a sociedade sempre nos ajudando com uma cesta básica, com arroz, com feijão, e a gente foi transformando toda aquela doação em refeição, e a gente pegava e ia lá na fomos lá na quinta, na sexta, no sábado e no domingo doar marmitex para os caminhoneiros. Aliás, foi muito importante essa doação, que começou com vocês aqui, mas claro, Brasil todo, quase todo mundo que tem alguma instituição decidiu fazer algo que pudesse Sim. ajudar. Você imagina, você acompanhou isso, né? Hoje nós estamos numa pandemia, é uma coisa diferente para todo mundo. Ninguém, no começo, todo mundo fechou. Houve-se uma sensação de um medo enorme que a mídia também colocou. A gente sabe que isso é sério, nós estamos aqui também dizendo que não é sério, sim, a gente sabe que é sério, mas naquele primeiro momento houve-se um medo muito grande, as pessoas foram fechando tudo. É um baque, né? É um baque. E a gente também não sabia lidar com a situação. Exatamente. Agora você imagina, se os caminhoneiros param de haver o abastecimento aqui dos produtos básicos que a gente precisa de sobrevivência, como que seria? Então, naquele momento, vocês acabaram sendo ali os anjos da guarda e acabaram ajudando a nível Brasil também, porque esses caminhoneiros não pararam, né? Os caras falam assim, esses caras são loucos, no meio da pandemia vai lá ter contato com os caminhoneiros e tal, mas porque eles vêm de fora, tudo, né? O risco é grande, mas nós fomos lá com luvas, fomos com a máscara, já no começo da pandemia a gente fomos lá, né, e com álcool em gel e tal, e você vê a emoção do caminhoneiro, a hora que ele recebe a marmita da gente, isso aí vale qualquer coisa, tá ligado? Então é muito gratificante pra gente, se você tá ali e dá apoio pro caminhoneiro, e o caminhoneiro dá apoio pra gente também, né? Eles que movem o Brasil, sem eles não é... Hoje, graças a Deus, assim, entre aspas, né, a gente já vê que já tem essa parte do comércio, de alimentação, os serviços básicos não pararam, né? Sim. No começo houve essa paralisação, fechou praticamente quase tudo, sim, mas depois foi restabelecendo e voltou. Então a gente vê que o pessoal que trabalha no serviço básico de estrutura de sobrevivência se mantém. A gente sabe que tem empresas que estão tentando retomada, e a gente não sabe o que vai se definir dia 11. Se abre, sim, se não abre. Claro que a gente aqui não está julgando se está certo ou está errado, porque a gente também não sabe nem lidar com a situação. A gente está aprendendo, né? Porque a gente vê, a Itália passou um problemão, a Espanha passou um problemão. Então, assim, eu fico admirado pelo trabalho de vocês. Primeiro que vocês já tiraram toda aquela imagem ruim que alguém pudesse, que hoje ninguém vê. Ao contrário, todo mundo vê o sinistro de uma instituição muito séria em Araras, de 18 anos, que faz um trabalho lindo, louvável para a cidade de Araras. Conseguimos, né? Então, o nosso objetivo lá atrás, que era desmistificar esse na verdade, o objetivo seu era para curtir um pouco daquilo isso, que vocês faziam. Então, mas no final... Para unir o social... Virou o social isso, muito forte. E você estava falando que ia arrecadar também a questão dos agasalhos, porque também está chegando frio. Aproveitar então aí a live, né, dizer para todo mundo da sociedade de Araras que o Sinistro Motoclube está iniciando agora uma campanha do agasalho, tá? Pra gente, todo ano a gente faz, em parceria também com o Cleandro, da torcida Tricolor, estamos iniciando agora, semana aqui, arrecadação de agasalho. Se você tiver um agasalho em bom estado, que você quer doar, procura algum sinistro, algum integrante do motoclube, né? Ou pode até deixar contato com o Nero, com você. Sim, também tem o nosso telefone, Júnior. Bota aqui do nosso telefone aqui, a gente deixa entre contato, a gente passa até o link, acho que seria melhor, até o link da página, se puder colocar também. César, coloca para mim utilizando meu perfil, por gentileza, põe já lá embaixo, para a gente colocar o link para as pessoas também, que as pessoas podem chamar vocês por inbox, né? Sim, só digitar lá Sinistro Motoclube no Facebook, tem vários integrantes com o nome do Sinistro, tem a página oficial nossa, entendeu? E aí vai fazer a doação, tem o nosso telefone lá também, coloca para a gente também, que eu já anuncio aqui também, o pessoal entrar em contato. Além do agasalho, vocês vão estar também distribuindo a sopa? Como que isso, funciona? Vai ter um agasalho que a gente vai entregar, na realidade a sopa a gente vai entregar para o morador de rua. Nós já fizemos esse trabalho anteriormente, em outros anos, e junto com a sopa, nós vamos entregar então também um agasalho, entendeu? Pra falar a verdade, a sopa é boa, hein? Porque naquele dia que eu fui, eu também acabei pegando a sopinha, tinha um pãozinho lá. É, olha, muito bacana. Tava top demais, pessoal. E deixa eu falar também que vocês fizeram a distribuição de cestas básicas, né? Você conseguiu arrecadar uma certa quantia de alimentos e vocês foram até no Unipark também, né? Um parque aqui na cidade que está instalado. Ali foi novamente em apoio com o meu vice-presidente, Carlão, dia
nós estávamos conversando para quem que a gente ia doar, e eu falei, ó, esse parque aí está aqui há tanto tempo, tantos meses aí, desde quando começou a pandemia, eu não vi funcionar, que eu moro ali perto do Big ali e tal, passo sempre ali, e eu não vi funcionando. Eu falei assim, esse pessoal deve estar passando necessidade. Aí nós pegamos o vice-presidente Carlão, junto com o Carlos Eduardo, que é o nosso diretor nacional, foram lá no parque, conversaram com eles viram a situação deles. E aí nós pegamos os alimentos que a sociedade tinha doado, né? Fomos lá e fizemos duas cestas básicas e entregamos para eles lá. Quero parabenizar você, porque assim, às vezes a gente fica nesse momento tão difícil que o Brasil está passando, e a cidade de Araras, tem muita gente que tinha sempre uma condição de sobreviver tranquilo, sem nunca precisar de ninguém. Mas da forma que está acontecendo, hoje tem gente que depende de um auxílio, de uma ajuda. Sim. E eu percebo que o povo ararense é um povo muito solidário, é um povo que está dividindo praticamente tudo. Sim. Eu tenho percebido isso. O pessoal está muito mais próximo. Sim. Isso é importante, né? Eu senti isso. Eu sinto que a pessoa comenta, conversa com outro, se sabe que é um amigo, alguém que está passando necessidade. Vamos fazer uma cesta, se une. Eu falo isso que eu comecei a acompanhar. A gente fez, outro dia eu utilizei também uma associação cristã beneficente, participei com eles, da igreja que eu congrego, e eu vi a solidariedade do povo ararense. É algo de admirar, não é? É bom que desperta sendo povo também, né? Às vezes o mal vem pro bem, né? Outro caso que teve, que nós também ficamos sensibilizados, foi uma senhora que ela é catadora de reciclagem, né? Ela já deve ter os seus 70 anos ali. Ela é catadora de reciclagem, e uma mulher me chamou em box, tem uma senhora assim, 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 ela está proibida, os vizinhos não deixam ela sair na rua por causa da quarentena, por causa da idade dela, é risco e tal. Né? Os ferros velhos da cidade fechou, e ela, o único sustento dela é a reciclagem. Ela cata latinha, papelão, vende, e ela tem duas netinhas, paga aluguel. Então, nossa, nós ficamos muito sensibilizados. Aí nós pegamos, corremos atrás de angariar alimentos, fizemos duas cestas básicas, leite, pegamos umas bolachinhas, levamos para as crianças dela lá e fomos lá doando. Só que essa aí eu não filmei, não postei no Facebook. Tem bastante caso. Ação social que a gente não divulga, né? Porque se a gente for divulgar tudo, vai ficar, nossa, muito maçante. A impressão que dá, que eu já escutei críticas, eles fazem isso só para se aparecer, sabe? Eles querem, não sei o que tem, eles querem se promover. E na realidade não é se promover e nem se aparecer, e sim incentivar no próximo a fazer o que a gente faz, não que eu quero me aparecer, não aparecer, eu tenho meu trabalho, tem outras fontes que a gente pode se destacar, não precisa. Aliás, você trabalha com comunicação visual. Já faz 27 anos que eu trabalho com comunicação visual, então eu tenho minha empresa, tenho outros meios para, se eu for querer me aparecer, mas a realidade das ações sociais é tipo assim, ajudar o próximo mesmo. E quando você começa a fazer, você pega, vira um ciclo vicioso, você quer ajudar outras pessoas, envolver outras pessoas para que também faça mais. Mas entendeu? Essas pessoas que normalmente costumam criticar, porque eu também escuto isso, viu? Às vezes também em algumas, mas quer aparecer, quer fazer isso. É que tá na zona de conforto, tá sentado na casa dela, no sofá, sim, ela acha para ela, tá tudo maravilhoso. Aí ela vê alguém fazendo, é muito mais fácil ela ir lá e fazer uma crítica nas redes sociais, escrevendo uma crítica, criticar. Você tem que agradecer e aplaudir de pé quem faz esse trabalho social. Vocês, ou Tricolor Social, várias outras. Tem também o pessoal do Corinthians, do Anjos também. Anjos, a ONG Anjos, que nós entrevistamos aqui. O pessoal da ONG Anjos também fazem um trabalho maravilhoso. São gente que saiu da sua zona de conforto e decidiu fazer algo de contribuição para a sociedade. Exatamente. É o que vocês estão fazendo, né? Sim. Eu vejo isso porque assim, eu conheço eu acho que ela deve ser membro lá do Sinistro, que é a Janete. Eu vou até divulgar ela, ela é patrocinadora minha também. Sim, Janete Produtos Naturais. Ela sempre está apoiando a ação social em tudo. E ela me fala, ela divide muito, ela comenta do trabalho que está sendo feito. Sei se ela vai gostar, mas eu vou falar aqui, porque o ano passado, na Páscoa, ela doou vários e vários ovos de Páscoa para nós. Aí nós fomos num asilo que tem lá perto do aeroclube, atrás do aeroclube. Tem vários idosos lá, várias pessoas lá. Nós pegamos os ovos que ela doou, ela foi junto conosco e fomos lá, doamos. Chegamos lá, tinha um motociclista integrante nosso que veio passear aqui no final de semana de Rio de Janeiro, o Chico.
Tá? E ele veio de moto para cá e coincidiu de ter essa ação social, ele quis fazer parte. Chegou lá, uma das idosas falou que o sonho dela era andar na garupa de uma moto. Olha, que aí, legal. Aí eu falei, então é para já, até arrepia, né? Olha só. Falei, então peraí, então é para já. Aí colocou, ele na, colocou ela na garupa do Chico, né? E ele foi dar uma volta, andou uns 200 metros lá e voltou, né? Você precisa ver o sorriso dessa senhora. São coisas simples, né? Talvez para então, muita gente. Agradecer a Janete, que proporcionou esse acontecimento, através dos ovos, sem saber, né, realizamos o sonho de uma idosa lá de passear de moto. É aquela coisa, você faz o bem, não importa para quem, e vai sempre refletir o bem para você também. E a Janete, nesse dia, eu sei dessa doação, porque eu fui, ela é patrocinadora do meu programa lá, a gente faz muita divulgação para ela, que eu trabalho com divulgação e propaganda, e ela tava toda animada. Eu lembro que eu fui, era quase o finalzinho da noite que ela me pediu para me passar lá, porque eu precisava receber um dinheiro que ela tinha feito um serviço, e aí ela falou assim, olha o que eu tô fazendo aqui, e eu vi a alegria dela de fazer isso, então, já era isso tarde legal. Da noite, e ela fazendo isso por amor. Exatamente. E vamos ser sinceros, alguém sabia que ela tinha feito? Não, levou o nome do sinistro, pelo trabalho de em conjunto com toda a equipe. Então, Vagão, querido amigo Vagão, quero parabenizar. Olha o nosso telefone, JR Design Mídia Digital. Eu sei que você trabalha com comunicação visual, mas tem que fazer propaganda não, aqui tá certo, do meu aí. Grande amigo Júnior, aliás, JR Design Mídia Digital. Você Vou quer contratar ele casamento, também, pro meu canal, aniversário, lá. Contrata ele pro seu canal. Aliás, até o carinhosamente o Vagão aqui falou assim, nossa, não, vão mostrar os bastidores não, né? Que os bastidores... que é bacana, o pessoal todo trabalhando aqui por trás, quem tá assistindo aí não sabe o que é a equipe aqui, muito aqui, bacana, né? O pessoal bem profissional. E aí, entra em contato, qualquer informação, 99749-9652, 99749-9652, se você quiser alguma informação do Sinistro Motoclube, passa para mim o telefone de lá, se alguém quiser entrar, ou o celular seu, ou o celular da equipe. Fazer contato direto no meu WhatsApp, sem novidade, é 99739-5469. Ó, tem uma coisa que eu vou ensinar vocês que eu aprendi, demorou um pouquinho. Você vai ter que falar, vai. Eu falei, vai ter que falar. Vamos lá. Explica aí pro pessoal, porque tem muita gente, eu já fiz essa besteira. O que é motoqueiro e motociclista? Porque senão alguém chega para vocês e fala assim, vocês são motoqueiro? O pessoal não gosta muito não, né? Explica aí. É outra coisa também que, às vezes, a mídia, sei lá, coloca um certo preconceito entre títulos, entre motociclista e motoqueiro. Então, antigamente, todo mundo falava motoqueiro, nos anos 80, nos anos 90, depois a era gourmet, viraram motociclistas. Aí o pessoal mais novo aí, eu não gosto que chame de motociclista e tal, eu não sou motoqueiro, eu sou motociclista, né? E tudo aquele... E hoje tem pessoas que gostam que chamam de motoqueiro, tem pessoas que gostam de chamar de motociclista. Mas eu vou contar a história para você do que é. Muitos diziam que motociclistas eram pessoas que tipo assim, usam a moto para lazer, são pessoas que, tipo assim, procuram andar de obedecer as leis de trânsito, não fazer nada de errado, não ficar empinando moto, fazer arruaça. E já o intitulado como motoqueiro é aquele cara que fica acelerando a moto, dando zerinho e tal, entendeu? Então, nos encontros de moto, existia muito disso. Então, o pessoal falava que os motoqueiros eram o pessoal que chegava tirando fora de giro, acelerando, estourando escapamento. E a gente não gosta, a gente gosta de você ir lá no evento, você curtir, bater um papo, rever os amigos, né? Fazer amizade, não ficar acelerando. Então, existiu essa diferença. Mas hoje o pessoal não liga muito se chama de motoqueiro, de motociclista, não. Olha, deixa eu mandar um forte abraço aqui também a Maria Dorta. Olha, minha amiga Val Madalena. Aliás, a gente precisa convidar a Val, viu, para vir pro programa do... Perdão, a Van. Olha, eu falei um Val, você tem que bater... Pequenos Bateristas, ela faz um trabalho social, não sei se você já conhece o Pequenos Bateristas? Sim, já fizemos parceria também. Ela ensina várias crianças aqui na cidade de Araras, tem pessoas que pagam lá para ter aula, mas tem outros que são gratuitos. A família não tem condição, ela deu essa oportunidade e dá essa oportunidade de música para o pessoal. Quase caí aqui, ó. Eita, não acontece, hein?
Aí, agora voltou normalmente. E aí ela faz um trabalho muito lindo, eu tive o privilégio de conhecer, eu quero até convidar todo mundo para conhecer. Tem crianças aí que ela está mudando a vida dessas crianças com a parte musical. O Anderson dos Santos também está mandando um abraço forte para você. Valeu, Anderson. Meu amigo, olha, o pastor Jussiel, conselheiro tutelar, está acompanhando a gente também, um abraço. A Joselma Ferreira, o Ivan Mendes, a Isabel Cristina também, a Ivonete, beijão para você. Gente, pra caramba. Deixa eu mandar aqui a Rosineide Neves, a Adriana Mano, tá vendo? Tá todo mundo acompanhando, ó. Parabéns aos meus amigos do Sinistro Motoclube. Valeu, é a Edna, obrigado. Regina Lussarelli. Tá dando os parabéns para você pelo trabalho. Valeu, obrigado. A Elizabeth Matos, parabéns. O trabalho social deles é lindo. A Adriana Mano, parabéns, Vagão. Wagner Barcelos, valeu. O Sinistro sempre ajudando quem mais precisa. A gente passou o contato, também o meu amigo Anderson, ação social que a gente faz, a ação social que eles fazem, muitas vezes eles não divulgam, realmente. É o trabalho deles muito bonito. O Agnaldo Aparecido Barbosa, olha, tá vendo? Tanta gente, a Érica Cruz, a Rosineide Neves. Tá bombando o canal aí. Fazer o bem, com o pessoal do Sinistro, Viviane Santos, boa noite, programa top, é isso aí. Olha, o que a mão direita faz, a esquerda não precisa ficar sabendo. Parabéns, parabenizando isso vocês aí. Porque tem pessoas, exatamente, que só viram algumas coisas na mídia, mas tem muita coisa por trás do Sinistro, que eu acompanho o trabalho deles. Meu amigo Robson, lá de Recife, Guilherme Barreto, obrigado, Deus abençoe. Olha aí, ó, Edilane Silva, também está desejando uma boa noite, acompanhando a gente nessa noite maravilhosa. Valeu, pessoal, obrigado pelo carinho. Estou passando aqui na frente, programa vivo é assim mesmo, a gente está com ele, meu querido amigo, tá certo, Vagão, do Sinistro Motoclube. Ele, obrigado, é presidente de Araras aqui e faz um trabalho maravilhoso. Quer mandar um abraço, pessoal, para a gente encerrar aí sua participação? Tem mais duas ações sociais que eu gostaria de destacar aí. O pessoal do Rio de Janeiro, mandar um abraço lá para os integrantes do Rio de Janeiro, especialmente para o nosso diretor Chico lá, que Chico, ele vem desenvolvendo um trabalho magnífico de ação social, e mesmo na quarentena, na Covid, ele não está parando, o pessoal dele não parou, e eles estão fazendo um trabalho fantástico lá. Já deve ter uns 10 integrantes lá, mais ou menos, e eles receberam umas cadeiras de roda, abandonada, jogada, roda quebrada e tal. Eles tiveram a capacidade de pegar essas, legal, cadeiras de roda, reformaram, pintaram, lixaram e procuraram quem estava precisando. Jogaram no Facebook uma cadeira de roda. Eles já estão indo para a reforma. O pessoal tá nota 10. Você consegue? É que as fotos a gente não vai conseguir pegar agora, mas consegue as fotos para a gente? Você mandar aqui no WhatsApp? Mando. Nós vamos colocar aqui, viu? No próximo programa. De uma cadeira, que você fala o poder de você divulgar, né? Já eles estão indo para quase décima cadeira reformada. Porque aí a pessoa fala, pô, eu tenho uma cadeira aqui em casa, um parente usava, mas tá jogada aqui no quintal, eu dou para você. Aí eles pegam essa cadeira de roda, eles reformam e eles doam para uma pessoa que está precisando. Aí você fala assim, pô, você só quer divulgar. Mas se você não divulga, se você não aparece, que nem o pessoal às vezes critica a gente, não é possível de você ajudar outras pessoas. Olha que legal. De uma cadeira já se transformou 10, graças pela ação de todo mundo. Vai compartilhando esse vídeo aí, pessoal. Isso aí. Compartilha o nosso programa. Hoje nós estamos aqui com o meu querido amigo Vagão. Vagão, para encerrar, eu agradeço. Mais uma ação. Conta mais uma ação. Tem que contar. Ação do bem. A gente está tanto... Até viram aqui no final de semana, a equipe que a gente comentou que viu. Nós fomos para Rio Claro. Tem um casal integrante nosso. Dessa vez fomos fazer uma ação social interna. Um casal de integrantes nossos está impossibilitado de trabalhar, que eles trabalham com evento de expositores de encontro de moto. Então, como não está tendo evento de moto, eles estão sem renda nenhuma. Então nós fomos lá levar uma cesta básica para eles, fizeram uma vaquinha entre a gente, demos um pouquinho de dinheiro também. E eles ficaram super felizes na hora que viu o comboio nosso chegando. É do próprio clube, mas só de ver aquelas 15 motos chegando na casa deles, eles arrepiaram. Saímos de Rio Claro, fomos para São Carlos visitar um outro integrante nosso, que ele está na cadeira de roda porque ele sofreu um acidente de moto na cidade, uma outra moto atropelou ele, correu risco de vida, ficou quase 30 dias na UTI. E a gente, naquela torcida do nosso irmão viver, né, cara? E deu certo, ele foi para casa, fizemos uma vaquinha online entre os integrantes. Olha que legal. Juntamos dinheiro, pagamos todo o tempo de enfermeira que ele ficou no hospital lá, acamado, a família não estava aguentando porque é muito cansativo. Aí a gente colocamos uma enfermeira
para fazer ajudar, trocar, né? Trocar com a família. E dia ficava a família, à noite ficava uma enfermeira, demos toda assistência para ele. E o mais importante não é o financeiro, e sim, é o bem-estar da equipe. Fomos lá visitar ele. Se você vê, a gente pensa, pô, ele está acamado, não vai poder. Mas vamos lá, só passar na frente da casa dele, a gente vai acelerar, a gente vai buzinar, a gente vai gritar sinistro, para ele ver assim, pô, a galera está comigo. Os meus irmãos estão aí fora, ó, até arrepia. Mas aí a família colocou ele na cadeira de roda e nós paramos as motos lá. E a família trouxe na garagem, nós ficamos na rua para não ter contato da Covid, essas coisas, para não, né, para não causar mal nenhum. E só dele ver a gente, você precisa ver ele chorar e agradecer. Eu vou começar a chorar aqui, pô. Entendeu? Eu já tô vendo aqui o C aqui. Em volta, a vizinhança toda, saiu para fora porque viu os barulhos das motos, buzinados. A hora que viu do que se tratava, a vizinhança tirando foto, filmando e batendo palma para nós. Lindo. Então, ó, isso aí não tem o que pagar nisso aí, cara, entendeu? Não precisa chorar, não. Tá emocionado, tem que segurar aqui porque a gente tá carente disso, viu? A gente tá carente de uma sociedade dessa, tão vivendo. Deixa eu só explicar pro pessoal que eu coloquei no meu canal ontem no YouTube, eu pedi pra família se eu poderia mostrar, tá, a ação social. A família falou, lógico que pode, vocês fizeram bem danado para eles. E teve pessoas que criticaram a gente, mas a maioria fala bem. Então, os que criticam, que nem você falou, às vezes ali na zona de conforto, zona não pode de conforto, fazer nada. Não pode, nós, são pessoas invejosas que verem outras fazendo, elas se sentem incomodadas. Muitas vezes tem gente que vai nas redes sociais, só bota porcaria, só bota coisa ruim. E se o cara tá botando uma coisa e tá fazendo bem, é o que você falou. Uma Janete foi lá, doou os ovos lá, Janete Produtos Naturais, procura ela lá, você vê que trabalho social, fez a doação e no fim das contas ela realizou um sonho de uma senhora que você talvez vê? Poderia passar o tempo da vida dela, ela não poder curtir um momento, uma coisa tão, para muitos parece banal, né? banal, simples, né? Mas para ela é tudo. É tudo? É tudo. Então eu quero aqui parabenizar pelo trabalho social, nesse momento tão difícil que nós estamos vivendo de pandemia no nosso país, tanta notícia ruim, pô, tem hora que os jornais só vendem coisa ruim, só coisa ruim toda hora. Então quando a gente vê esse trabalho social, tem que parabenizar, né? Mesmo e por tudo que vocês têm feito pela cidade de Araras, e parabéns, porque você começou isso, eu sei que você vai falar assim, não, a gente pensou no social, mas no começo foi para curtir com os amigos. Exatamente. E depois o negócio foi crescendo e hoje mais virou vindo, mais social, né? Mais amor ao próximo do que qualquer coisa de, vamos dizer assim, da questão de motos. Eu sei que vocês amam moto, mas acabou virando uma coisa mais social dentro da cidade. Vagão, tô encerrando aqui com você, agradeço de coração. Beleza? Meu parceiro, foi Obrigadão. Demais, gostei de sua jaqueta, olha, vira mostrar pro pessoal lá, ó. Olha aí, ó. E o cabelo, hein, cara? Deixou crescer faz tempo, hein? Desde que era criança você não corta? Desde 10 anos de idade. Desde 10 anos? E a barba também? Briguei com os barbeiros aí. É que eles estão de quarentena, né? Então... Meu parceiro, obrigado. Um abraço forte pra você. Obrigado. Você vai ser sempre bem-vindo aqui no nosso programa, valeu, tá bom? Obrigado pelo espaço aí, de oportunidade de passar pro pessoal um pouquinho do nosso trabalho aí, né? Fechou. Isso é importante. Fechou. Beleza. Valeu, galera. Compartilha aí. Pessoal, a gente continua seguindo a nossa programação aqui. Agradecer ao meu querido amigo Vagão, que esteve aqui junto com a gente nesta noite maravilhosa. Nós estamos aqui, a gente falou de coisa boa, mas também tem que mostrar os dados oficiais aqui da nossa cidade. Está atualizado, né? O César pegou atualizado, 5 horas da tarde saiu. São 32 casos confirmados já na cidade. Tem 10... guardando aí o resultado e 118 casos descartados. No total, 160 notificações, só que precisava também a prefeitura mostrar quantas pessoas já estão curadas. Eu acho que isso é muito importante também para a gente. Tá aí, cadê? Oh, cadê aqui? Ah, desculpa. Corrigindo, o erro aqui foi meu. Agora sim, é que o César me deixou aqui, é que mudou do que a gente estava acostumado, o formato, né? Mas, ó, recuperado já 25 até agora. Infelizmente, nós tivemos 2 óbitos confirmados, uma pessoa muito próxima do que eu conheço, não vou citar aqui o nome, mas a gente ficou triste, né, quando ficamos sabendo da notícia, da família, a família ficou muito abalada, uma pessoa importantíssima para a cidade de Araras, as duas perdas, né? Claro que a gente não quer que ninguém morra, né? Tem o pessoal aqui internado também na UTI, são 6 casos e 3 em isolamento domiciliar. Mas eu fico feliz de 21 pessoas já se recuperadas aqui na nossa cidade. Sei que todos os médicos, todo o pessoal está na linha de frente, está trabalhando ardamente para que possa diminuir. O importante é o pessoal continuar seguindo as orientações, né? Utilizando máscara e outras questões mais. Eu sei que todo mundo fala assim, mas Rodrigo, você estava sem aí, que isso?
Nós estávamos aqui com a máscara, aliás, eu estou constante andando para todo lugar com ela, mas eu sei que às vezes é meio difícil, né, gente? Para respirar, meu Deus do céu, tem hora que não é fácil não, viu? Mas a gente está seguindo, tem álcool em gel, o rapaz aqui foi até medido com termômetro, olha, então a gente está aí, e eu torço que a gente passe por isso o mais rápido possível, né? Que o comércio possa abrir a partir do dia 12, a gente espera que possa abrir, claro, com algumas recomendações necessárias, a gente está aqui na torcida para que possa abrir, até porque pela questão do desemprego que está começando a acontecer na nossa cidade. Foi uma forma que fechou geral, mas a gente já vê que está tendo reflexo, infelizmente. A gente espera que possa voltar para que essa engrenagem comece a movimentar novamente e que nós possamos ver pessoas aí empregadas, que é o objetivo que a gente gostaria muito, muito mesmo. Viu? Eu falo isso porque eu tenho acompanhado e tenho visto aqui na nossa cidade, amigos meus que infelizmente acabaram perdendo o emprego por essa questão, mas a gente espera que a gente consiga vencer isso daí o mais rápido possível. Não vou fazer crítica, né, porque ninguém sabe como lidar com essa situação, tá? O momento está muito difícil, mas a gente espera que o nosso Brasil possa sair, que Deus coloque as suas mãos, estenda as suas mãos sobre a nossa nação e que possa nos guardar e nos livrar de uma situação dessa. Tem gente aí acompanhando, rapidinho para mim mandar abraço, que hoje eu estendi demais, mas também falar com o meu amigo Vagão sempre vale a pena. A audiência está bombando, valeu pelo carinho, pessoal. Olha o meu amigo Carlito, também o Fabiano Medeiros está acompanhando a gente, a Edna Edgar, a Luciana Liganotti, beijão para você, Luciana, obrigado. O João Mauro de Assis, a Eunice Carvalho, também o meu amigo pastor César Liganotti está acompanhando a gente, o Laércio Sanches, Deus abençoe você também, viu? A Marilda Cirino está com a gente também, valeu pelo carinho. Ana Cleide, a Joselma Ferreira também, a Sônia Dorta, minha vizinha, nós estamos aqui do teu lado, viu, Sônia? Estamos do teu lado, da sua casa, acompanhando você, beijão, obrigado aí pelos abraços, viu? A Lisa também está acompanhando, Lisa de Júlio, sou super fã do Sinistro, show, saudade de todos, olha aí, valeu, obrigado aí a todos aí pelo carinho. A Silvia Mendes, também, aliás, no próximo aí, vamos comentar de um garotinho que precisa, a Silvia me mandou aqui, também em cima, né, de uma ação social que nós precisamos tentar ajudar aqui, o pessoal que puder doar qualquer valor desse garoto aqui na cidade. Eu sei que já vai ter até show, lives ao vivo aí, para poder ajudar esse menino, mas a gente vai passar a informação no próximo programa. Conceição Geroto, um beijão, e também o Cido Batista. Valeu, gente! Quero agradecer o carinho de todos, pessoal do Instagram que está aí acompanhando a gente, o pessoal aqui pelo Facebook, desejar uma ótima noite para você, que Deus te abençoe muito, que Deus te guarde, você e sua família, e que logo, logo a gente possa restabelecer tudo normalmente, né? Eu espero que a gente voltar na próxima quarta-feira, o comércio já está de portas abertas, as empresas aí praticamente funcionando aí 100%, é isso que a gente torce, e que todo mundo possa seguir as orientações adequadas, seguirem aí, para que a gente possa tentar o máximo possível amenizar. Um abraço para vocês, até quarta-feira que vem, a partir das 18 horas. Valeu, obrigado pelo carinho, muito obrigado de coração.